Hi, how are you? Eu sou a Nayara e hoje nós vamos falar sobre essas duas palavrinhas, café e tosse. Para nossa sorte, na língua portuguesa, essas duas palavras são bastante diferentes em questão de pronúncia. Porém, na língua inglesa, elas são bem parecidinhas. E aí a necessidade de uma atenção extra na nossa comunicação. Então vamos começar com café. Café, ela termina com E. Só que na nossa pronúncia, a gente vai finalizar essa palavra com o som de I. Então a gente vai falar coffee. Agora a palavra tosse, ela termina com GH, mas no final dela a gente vai soar com um F. Cough. Aqui, tosse tanto faz o verbo tossir quanto o substantivo tosse. Ela tem o mesmo som, então cough. Vamos para os nossos exemplos. Vamos começar com coffee. Eu posso simplesmente informar que I want some coffee. Eu quero café. Agora eu quero ser específica e eu quero oferecer uma xícara de café para quem está na minha casa. Would you like a cup of coffee? Ok? Agora vamos para cough, tosse. Eu vou te dar dois exemplos. Vamos começar pelo substantivo. I have a bad cough. Estou com uma tosse terrível. E agora com o verbo, I spent the whole night coughing. Eu passei a noite inteira tossindo. Alright? Então, coffee, cough. Espero que vocês tenham curtido. Se curtirem, me dê um like, me dê um joinha. Não se esqueça de se inscrever no canal e eu te vejo no próximo vídeo. Bye, bye!